to decide that the things that I tried were in my life just to get high. Isso aí, galera, sabadão, tamo aqui na São Paulo para Arquidino e o Caio, aquele maluco ali, ó, vai ser o próximo a se jogar do avião. Fala aí, Caio. E aí, tranquilão? Conta aí, colocar nessa roubada e depois sua. Não, desde os 15 eu tô se jogar no avião. Aí, com 19, ele finalmente não deixou. Pô, só 4 anos depois. E aí, não vai não? Não, eu não. Não vai participar dessa roubada, não? Eu tenho um menor ainda. Isso aí, show de bola. Tá sabendo que a aventura começa a 2 mil pés a mais antes de cair por hora, né? Hã? Nossa aventura vai começar a 12 mil pés a mais de 200 km por hora. Nossa. Vamos lá pra cima? Bora. Seu irmão, então me viu na sua frente, sorria vocês pra parada da aventura. Vamos que vamos? Bora. Valeu, não, tá caindo. Valeu. Fala aí, Caio! Caraca. E aí, irmão? Muito da hora! Puta que pariu! Espera um pouquinho. E aí, irmão? Conta aí, como é que é esse negócio de jogar do avião? Nossa, é absurdo! A sensação quando você sai do avião é totalmente diferente do que eu senti. E a parte mais da adrena, né? Puta que pariu! Onde tá, irmão? Agora? Bem-vindo a São Paulo, pra quem diz. Isso aí, galera, faz igual, vem pra cá. Aí.